Olá. O Congresso Nacional derrubou o veto do presidente Jair Bolsonaro ao projeto de lei que prorroga o prazo para a utilização do Recine e os incentivos fiscais da lei do audiovisual. Para explicar a importância desses programas para a produção cinematográfica e o que acontece agora, após a derrubada do veto, eu converso com o autor da proposta, deputado Marcelo Calero, do Cidadania do Rio de Janeiro. Deputado Marcelo Calero, seja muito bem-vindo ao Palavra Aberta. Deputado, eu pediria que o senhor começasse explicando para a gente, porque nem todo mundo conhece, quem não é do meio artístico, do meio cinematográfico, talvez não conheça, o que, que é o Recine e quais são os incentivos fiscais da lei do audiovisual que haviam sido vetados pelo presidente Jair Bolsonaro e que agora foram retomados pelo Congresso Nacional. Maristela, muito obrigado, um prazer falar com você e com toda a audiência do Palavra Aberta. É importante a gente destacar o seguinte: em todo o mundo, os governos, né, os estados, as nações fazem políticas de incentivo ao audiovisual e à cultura de uma forma geral. É o que a gente costuma dizer que é a indústria sem chaminé, a indústria do futuro, porque produz conhecimento, dá projeção internacional ao país que produz, né? Nós somos aqui grandes consumidores de filmes estrangeiros, inclusive, graças a Deus o consumo de filme brasileiro está aumentando, né? E ao mesmo tempo tem a ver com a identidade, com a memória nacional. Quando você investe em cultura, você investe também em acalentar aquilo que a gente considera como a própria alma de um povo, né? Que é a sua identidade. Pois bem, nesse contexto, essa lei ela prorrogava benefícios que já existiam para dois programas que você bem mencionou. Primeiro, o Recine. O que é o Recine? É basicamente a modernização e a construção de novas salas de cinema. Um dos desafios no Brasil é a capilarização, ou seja, tornar mais presente no interior a nossa rede de cinemas, né? Se a gente compara com países que têm uma renda parecida com a do Brasil, como é o caso do México, por exemplo, nós ainda temos um parque exibidor muito aquém do nosso potencial e muito aquém do gosto do nosso público. Tenho certeza que eu estou falando com grande parte da nossa audiência que nos assiste no interior, infelizmente ainda tem dificuldade de acesso a uma sala de exibição. Quando a gente fala de cinema, a gente não está falando apenas de entretenimento, apenas de lazer, mas a gente está falando de geração de emprego, geração de renda, e estamos falando também de disseminação do conhecimento. E os benefícios fiscais do FSA, eles funcionam basicamente como a Lei Rouanet. Na realidade, a nossa argumentação sempre foi essa, de que o teto da lei do audiovisual e o teto da Lei Rouanet é o mesmo, né? É como se fosse um braço da Lei Rouanet, em que a possibilidade de desconto ou de isenção, né? é uma desoneração fiscal para os investimentos na produção independente brasileira, que é essencial, de novo, para a nossa memória, para a nossa identidade, para a geração de emprego e renda e para estimular a produção cinematográfica e a indústria audiovisual de uma forma geral. Um investimento que pode ser feito tanto por pessoas físicas quanto por pessoas jurídicas, né? No cinema nacional. Exatamente. Na verdade, é um mecanismo, como eu falei, bastante semelhante da Lei Rouanet, em que nós conseguimos que pessoas jurídicas e pessoas físicas participem. Eu acho que o grande desafio é que a gente aumente a participação, inclusive, de pessoas físicas. Em muitos países que servem de modelo, inclusive, para a gente, existe esse mecanismo das pessoas físicas ajudarem, né, contribuírem para manifestações culturais, para instituições culturais, para produções culturais, e elas também têm a possibilidade de descontar parte ou a totalidade do seu investimento nos seus respectivos impostos pessoais, né, no seu imposto de renda, como é o caso no Brasil. Isso já é possível, poucas pessoas conhecem esse mecanismo. Deputado, eu acho que é bom a gente lembrar que assim, hoje nós estamos numa fase que o parlamento está muito voltado para proposições relacionadas ao coronavírus, à Covid, à ajuda a combater a doença. Mas eu acho que é bom a gente fazer uma retrospectiva. Esse projeto, ele foi um projeto aprovado em 2019, porque esses benefícios, eles iriam estavam previstos em 2003, se não me falha a memória, até o final de 2019. Então, esse veto feito pelo presidente Jair Bolsonaro, a integralidade do projeto, o que não é uma coisa muito comum, né? Normalmente o presidente veta trechos, né, de um projeto de lei, ele fez integralidade. Esse veto não tem nada a ver
com a Covid. A motivação não tem nada a ver com a crise econômica instalada em função do coronavírus. É, na verdade, esse veto aconteceu ainda no final do ano passado, né? Ainda não havia nem notícia da pandemia. E o que é importante a gente destacar é o seguinte, que a previsão orçamentária da Lei Rouanet já estava estabelecida na Lei de Orçamentos de 2020. E é muito importante a gente lembrar também o seguinte, nós estamos totalmente focados na Covid, o Parlamento deu as respostas, acredito eu, necessárias, nós votamos com a devida urgência todas as medidas provisórias que chegaram, e nós temos que pensar também no dia seguinte. A indústria audiovisual no Brasil, ela movimenta mais de 3 bilhões de reais, ela emprega mais de 300 mil pessoas, né? No meu estado em particular, é uma indústria muito forte no estado do Rio de Janeiro, e nós precisamos lembrar que, passada essa fase da pandemia, nós precisamos fazer com que os negócios, a economia, possa se reerguer. E não há no Brasil um ativo mais presente do que o ativo cultural. Está presente em todo o território nacional, nós produzimos cultura de qualidade, e essa cultura tem, sim, a capacidade de gerar emprego, gerar renda e gerar imposto para que a gente possa redistribuir a todos os cidadãos brasileiros. Deputado, a nossa conversa está terminando, mas eu acho que é importante deixar claro para quem nos acompanha que derrubar um veto do presidente da República não é uma coisa muito simples, exige maioria absoluta de ambas as casas, né? Então, mais da metade dos parlamentares de cada casa tem que votar pela derrubada do veto. No momento que o Congresso Nacional derruba o veto, todo o veto que foi feito pelo presidente da República, acho que reforça a importância que as casas reconhecem na cultura e dão à cultura brasileira. Exatamente. Eu acho que ficou inequívoca essa mensagem do Congresso Nacional em relação à cultura. Eu devo agradecer aqui as lideranças do governo, as lideranças do meu partido, as lideranças de diversos partidos que manifestaram a sua sensibilidade, eu não vou aqui cair na tentação de nomear, mas eu queria sim agradecer especialmente as relatoras, a deputada Jandira Fegali na Câmara e a senadora Elisiane Gama no Senado Federal, que batalharam ativamente, inclusive, para que esses vetos fossem derrubados. Então, foi uma iniciativa suprapartidária a derrubada desse veto, mostrando sim que a política brasileira tem a capacidade de chegar a consensos importantes. E isso é essencial para o futuro do Brasil. Deputado, muitíssimo obrigado pela sua participação no Palavra Aberta. Muito obrigado a vocês todos. Bom, nós falamos aqui, eu e o deputado Marcelo Calero, sobre o projeto de lei 5815 de 2019, que havia sido vetado integralmente pelo presidente Jair Bolsonaro. Com a derrubada do veto pelo Congresso Nacional, o projeto volta para o presidente Bolsonaro, a quem cabe promulgar em 48 horas, dois dias, a nova norma. Feito isso, a norma passa a integrar o ordenamento jurídico brasileiro e passa a valer de novo o Recine e o incentivo ao audiovisual. Eu sou Maristela Santana e a gente se vê numa próxima edição do Palavra Aberta. Até lá!